Bem, há um tempo atrás, o canal aqui do YouTube acabou causando um grande susto nas pessoas. Digamos que o canal conseguia prever a morte das pessoas. E por isso o canal acabou ganhando muita fama. E vários YouTubers aqui do Brasil, também do lado de fora, já fizeram um vídeo sobre o canal. E vocês já devem ter ouvido falar sobre o 2020 Vision, pelo menos uma vez na sua vida. Mas se nunca ouviu falar, bem, então prepara a pipoca e vamos lá. Bem, o canal 2020 é um suposto canal que prevê a morte das pessoas e celebridades. E ele prevê o mês, ano e dia e horário da morte. Esses vídeos foram postados em 2017 e a prévia da morte são para 2020, 2021 e 2022. Se pensar um pouco, isso não faz sentido. E muita gente acreditou que as previsões eram reais. Porém, é óbvio que outras pessoas não iam acreditar, iam correr e tentar descobrir como que realmente ele conseguia fazer isso. Uma explicação que realmente fizesse mais sentido. E depois de muito tempo, eles descobriram que no ano de 2017, o criador do canal 2020 Vision tinha postado os vídeos, colocando todos os dias, os meses e o ano da morte. E ainda colocava o vídeo nos privados. Então, como uma dessas celebridades morria, ele colocava o vídeo no público. Novamente, mas só que a data era preservada, ou seja, ele editava o vídeo em um editor do YouTube. E os vídeos apareciam publicados há 3 anos atrás. E com o editor de vídeo do YouTube, ele colocava o nome da pessoa e editava a data da morte. E o YouTube não tem um botão que mostra que o vídeo foi editado. Ele só mostra quando os comentários são editados. Então, a falta desse aviso fez com que o vídeo foi editado depois de ser postado. Fez com que isso muita gente acreditasse nisso e acreditar que ele realmente conseguia prever o futuro. E depois de um tempo, ele voltou com um vídeo novo chamado Face Review no canal. Na descrição do vídeo tinha o link de outro vídeo, só que é onde ele revela o rosto dele. E não foi só vídeo dele mostrando o rosto e pronto. Ele aproveitou para dar e explicar para as pessoas. E todo mundo tinha várias perguntas. Revelou que o canal 2020 Vision era tudo uma farsa. E também falou do porquê tinha feito tudo isso. E as pessoas queriam uma explicação do porquê todo o trabalho. E olha, e fora isso, ele postou mais de 5.500 vídeos não listados no canal. E em 2017, é muita coisa. Então, por que alguém gastaria o seu tempo todo para prever mortes de celebridade? E ele tinha feito isso pequeno, ele falou que ninguém tinha feito isto antes. E ainda, ele fala que graças a essa falha do YouTube, ele conseguiu fazer isso. Foi assim que ele teve essa ideia impressionante de fazer previsões de celebridades e de criar o 2020 Vision. Eu acho que o YouTube deveria, sei lá, começar a adicionar um botão de editado nos vídeos. Várias redes sociais mostram quando uma mensagem é editada. No Facebook mostra até quando foi a mensagem anterior que foi editada. O incrível foi a paciência dele. Ele fez uma lista gigantesca de vários nomes de celebridades que ele conseguiu achar por meio da Wikipédia. Ainda foi atrás da data de nascimento. E porém, não, ele não pode pegar as pessoas que já tinham falecido. Secou o tanto de vídeos assinações que tinha no site, ainda teve que arrumar a lista da Wikipédia enorme de 5.500 mil pessoas. E o pior é que todo o trabalho junto para fazer o vídeo deu em total 90 horas. Nossa, mas ele tem muita paciência, viu? E o YouTube devia começar a adicionar, tipo, botões notificando e avisando para pessoas
que o vídeo, texto e edição foram alterados e editados para que esse engano não aconteça novamente no futuro. E nem tudo que está na internet é verdade. E foi assim que várias pessoas foram enganadas. Porém, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. E até o próximo vídeo.